Olá, meus amigos, nós vamos falar de um tema muito legal, que é a interface da NR7 com o PGR. Cada vez nós, da equipe transdisciplinar de saúde do trabalhador, vamos estar cada vez mais juntos, né? Isso é muito bom. Então, assim, o SESMIT, ele tem que trabalhar todo mundo junto. Então, engenheiro, técnico de segurança, enfermagem do trabalho, fisioterapeuta, médico do trabalho. Esse é um trabalho feito a múltiplas mãos, né? E não tem como ser diferente. Então a gente vai falar aqui rapidinho sobre essa interface, né, entre da NR7 com o PGR. Então essa união aí que deve ter do médico do trabalho junto ao engenheiro do trabalho, e por isso essa imagem do nosso slide aí de ambos trabalhando juntos, né? Antes de mais nada, vamos fazer só contextualizar, né, a evolução aí da saúde e segurança do trabalhador. Então a gente começa lá na década de 70, onde nós tínhamos aí altas taxas de acidente de trabalho. Então vocês lembram da música do Chico Buarque falando da construção, o cara que caiu lá do prédio, né? Então o Brasil era o campeão mundial de acidentes do trabalho nessa época. E começa então a regulamentação aí dos profissionais de SST, começa os cursos de médica do trabalho na Fundacentro, né? Isso começou na década de 70. Ainda havia pouca preocupação com a prevenção aí de doenças de acidentes de trabalho, e a preocupação maior é a atividade insalubre ou perigosa para o recebimento do adicional. Então, ainda pensava-se muito pouco em questões relacionadas à prevenção. Até que em 1978, é o início então das chamadas normas regulamentadoras, que elas tinham como base ainda as próprias portarias anteriores. Nessa época a NR15, ela tinha apenas a NR15 com avaliações, começa as avaliações quantitativas, antes ela era apenas qualitativa, né? Então, mas em 78 a gente tinha esses aparelhos aí, né? O termômetro de mercúrio, o termômetro, a árvore dos termômetros, demorava meia hora só para montar esses termômetros aí. O decibelímetro analógico, a avaliação de produtos químicos era feita aí com essa bomba aí, né, para avaliação. Então era ainda muito precário, né? Então nós fomos evoluindo. Em 77, então essa lei 6514 de 77 fala das medidas preventivas de medicina do trabalho. E olha só para nós médicos do trabalho, né? Então, artigo 168, será obrigatório o exame médico da empresa por conta do empregador. Então era isso que tinha, né? Será obrigatório o exame médico da empresa por conta do empregador. E esse exame médico vai ser o quê? Avaliação clínica e abreografia, né? A abreografia era um raio-xizinho que fazia, era pequenininho assim, uma máquina que batia essa chapinha, e era para ver se o cara tinha tuberculose ou não tinha tuberculose, né? Em decorrência da investigação clínica ou a biografia, outros exames complementares poderiam ser exigidos, mas não eram. Por quê? Porque você nem passava pelo médico, né? Ele só fazia a biografia e dizia que você estava apto. Por que que eu digo isso com certeza? Porque tá aí, essa biografia aí foi a minha. Se vocês olharem aí, cortar um pouquinho o pescoço, vocês vão ver lá José Marcelo de Oliveira Penteado. Na época com os meus 19 aninhos de idade, passando aí por esse exame de abriografia e carteira de saúde. Não sei, nunca vi, não sei quem é a cara do médico que fez o exame, e porque eu não passei pelo menos. Só bati a chapinha e depois recebi essa carteirinha dizendo que eu estava apto para o trabalho. 19 aninhos de idade. Aí, década de 80, é o aparecimento então das perdas auditivas relacionadas aí com o ruído, né? Então, é a década das perdas auditivas, vários processos por perdas auditivas, pedidos de adicional de salubridade, etc. Começam então as questões relacionadas aí à realização das ordens de serviço, começa a questão relacionada à utilização de equipamentos de proteção individual, processos para pagamento de atividades insalubres e perigosas. E aí vem a Constituição de 88, onde no seu artigo 7º diz que são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais a redução dos riscos inerentes ao trabalho por meio dessas normas de saúde e segurança do trabalhador, o pagamento dos adicionais e a questão da aposentadoria especial.
1983 aparece então a ANR7 falando sobre exame médico. Observe-se que nessa época não era PCMSO, estava dizendo apenas exame médico. Serão obrigatórios os exames médicos admissional, periódico, demissional, por conta do empregador, nas condições especificadas nas normas, nas ANRs. Aí ele continua falando da investigação clínica. Fala ainda se nas atividades onde houver poderá ser realizada a bibliografia e deve ser substituída, já começou a ser substituída a bibliografia pelo raio-x de tórax, por ocasião de exame admissional ou periódico, sempre que o candidato tenha trabalhado exposto a determinados agentes insalubres constantes na NR15, onde são capazes de causar lesão pulmonar. Então, a bibliografia entra em desuso. E a radiografia de tórax é que passa a ser utilizada. E nessa nova norma já vem falando, então, em 83, sobre a realização de audiometrias, né? Quando o nível de ruído for superior aos limites previstos na anexo 1 e 2 da NR15, for superior a 85 decibéis para 8 horas, 90 decibéis para 4 horas, etc., vai ser realizado um teste audiométrico. Mas, naquela época, era apenas utilizado nas frequências de 500, 1, 2 e 4.000 Hz. Outros riscos informados aí na CNR7 é os riscos químicos, hormônios sexuais, condições hiperbáricas, etc. Junto com os exames médicos, a NR7 veio então a NR9. Então estamos aí, a inter-relação entre médicos e engenheiros, né? NR9 não era PPRA, era apenas riscos ambientais, e agora voltou a ser somente riscos ambientais. Para efeito dessas normas regulamentadoras, classificam-se, consideram-se como os riscos ambientais, os riscos físicos, químicos e biológicos. Considera-se ainda também a identificação dos riscos mecânicos, agentes mecânicos, estou tudo colocando em vermelho aí, né? E caberá ao empregador realizar o controle periódico dos riscos ambientais constantes na NR15, bem como delimitar as áreas perigosas definidas pela NR16. Então, esse aí era o PPRA. Não era o PPRA, né? Tava dando tudo certo? Logicamente que não, né? Então você tinha aí essa foto aí, pobre Brasil, né? Faço, vendo ouro, fotografo e faço também admissional, demissional, dou atestado de saúde, só pagar que tá bom. Qual que foi o contexto, então, na década de 90? Na década de 90 nós passamos a apresentar. Então, nós temos década de 70 perdas auditivas, década de 70 acidentes de trabalho, década de 80 perdas auditivas, década de 90 aparecimento das Lerdort, lá nos bancários, etc. e tal. E começa-se, então, começar a pensar em gestão de riscos ocupacionais e começa a ser utilizada a famosa BS-8800. Eu cheguei a pegar essa BS-8800 lá, quando eu iniciei minhas atividades de médico do trabalho na Monsanto. E tem os conceitos aí de programas, PPRA, PCMSO e ergonomia. Aparecimento da NR7, da NR9 e da NR17. Então essas portarias, ó, de 94 instituiu o PCMSO, em 94 também instituiu o PPRA, Programa de Prevenção de Riscos Ambientais, e em 1990 a NR17, que é a de ergonomia. Então o pessoal está falando que ah, agora vou ter que fazer a ergonomia. Não, meus amigos, não é agora não. Esse negócio da ergonomia vem lá desde 1990. E qual que foi o problema que foi identificado na relação da gestão da saúde dos trabalhadores? Eram documentos somente cartoriais. O que que isso quer dizer? Você fazia lá o PPRA, o PCMSO, entregava para o empregador, ele colocava na gaveta e falava assim: ano que vem você faz um Ctrl-C, Ctrl-V, troca a data. E nós vamos seguindo. Infelizmente, isso acontecia muito, não é? O PPRA era um PPRA limitado, ele só falava dos riscos físicos, químicos e biológicos, não entrava nas questões dos riscos ergonômicos, por exemplo, biomecânicos, cognitivos, etc. Quando tinha análise ergonômica era só de risco biomecânico, não falava de organizacionais, cognitivos, psicossociais. O PCMSO é realizado sem o médico e na empresa. O médico fala assim: me manda o PPRA que eu faço o PCMSO. Lamentavelmente ainda era: me manda o PCMSO pronto que eu assino. O PCMSO era feito pelo técnico de segurança, pelo engenheiro do trabalho. Desculpe, gente, mas é isso que aconteceu muito no Brasil. E a ausência clara de planos de ação para mitigar ou eliminar esses riscos.
E aí, com isso, vem tentativas de melhoria. O governo vem produzindo cada vez mais, precisamos melhorar, isso foi muito bom. Com o aparecimento de normas mais específicas. Então, começou, por exemplo, o aparecimento da NR18, que era para a indústria da construção, a NR22 da mineração, a NR32 de hospitais, finalmente a NR36 dos frigoríficos. Essas normas específicas já ajudaram demais aí a melhoria das condições da saúde do trabalhador. E a pergunta é, o empresário fica lá, tem que entregar EPI, tem que treinar, tem que pagar insalubridade, paga periculosidade, e aí, doutor, faça exame médico, que exame médico que eu faço, doutor? De quanto tempo? Puxa vida, eu estou fazendo isso, ainda estou tendo um monte de ação judicial, e o E-Social agora, e esse tal de PPP, o empresário ficando maluco, e aí pergunta assim, tá, tem tudo isso e gestão de risco? Não tinha. Só era comprovar a questão assim, paga a insalubridade, para a periculosidade, faz o exame médico e acabou, ponto final. Não fazia gestão do risco, né? Então nós temos aí a NR9, que é de riscos ambientais, a NR7 programa médico e a NR7 de ergonomia. Para a variação dos adicionais de insalubridade NR15, periculosidade NR16, juntos à periculosidade, nós temos aí atividades inflamáveis, energia elétrica, etc. e tal, para NR16. Outras normas associadas aí, NR15 de equipamento de proteção, NR15 de NR6 de proteção individual, NR15 que fala da CIPA e etc. E tal, trabalho em altura, espaço confinado, né? Então temos outras normas e depois vem as normas setoriais, NR18, indústria da construção, 32 hospitais, 36 frigoríficos e assim por diante. Essas são as normas chamadas normas setoriais. E aí houve uma necessidade, com tudo isso, houve uma necessidade de revisão. Para quê? Para que ocorra a harmonização das NRs, a necessidade da participação efetiva, porque tudo isso era feito sem a participação do trabalhador, uma visão mais voltada para a gestão do risco e não cumprir documento, tratamento diferenciado, uma coisa é uma grande empresa, outra coisa é uma pequena empresa, e proteção desses trabalhadores mais vulneráveis. E os novos conceitos de aparecimento para implantar o programa de gestão de risco, da OSAS 18001, a ISO 31001 e finalmente a ISO 45000. Então, todas as NRs vêm dentro, então essas NRs 17, 18, 9, 22, etc., tudo vem dentro da NR1, chamado GRO, Gestão de Riscos Ocupacionais, ou PGR. Ele vem e abarca todas essas novas NRs. Os adicionais estão sendo revisados, né? Ficam de fora aqui, que é a NR15 e a NR16, e a NR7 vai se relacionar então com o PGR, né? Que é isso que nós vamos conversar. Então nós temos um macro processo. O que que é o macro processo? É a gestão do risco ocupacional. Isso é importante. Como é que eu vou fazer a gestão desse risco ocupacional? Primeiro eu vou identificar a presença do perigo. Identifiquei a presença do perigo, eu vou avaliar esse risco e depois eu vou controlar esse risco. Essa é a minha gestão de risco. Então, identifico, avalio e faço o controle. Vou tomar as medidas de controle, tá certo? Isso vai gerar um documento. O documento é chamado PGR, documento físico, Programa de Gestão de Riscos. Então, a etapa de identificação e avaliação do risco é chamado inventário de risco. E a etapa do controle do risco vai para o nosso plano de ação. Então, todo o PGR tem que ter um plano de ação para todos os riscos que foram identificados e classificados no meu PGR, tá certo? Olha que importante, olha como começa a mudar a visão quando a gente começa a pensar nessa gestão de risco. E qual que é a interface que existe, então, finalmente, entre PGR e NR7? Olha que interessante. O que que o PGR, então, vai fazer? Ele vai identificar o perigo, quantificar o risco, etc. e tal. Quando ele faz isso, qual que é o próximo passo dele? Ele vai ter o plano de ação lá para diminuir, eliminar, etc. do risco, ok. Mas qual que é o próximo plano de ação? O engenheiro que fez o PGR vai informar ao médico. Vai informar ao médico. Olha, neste setor, nesta função, os riscos são esses. Esse. Eu identifiquei esse perigo. Ainda não é nem o risco. Eu identifiquei este perigo. O perigo do ruído, o perigo do calor, o perigo de poeiras, etc. e tal. Aí o médico, eu como médico, vou e falo assim: olha,
Esse perigo ruído pode causar uma perda auditiva que pode levar a tal severidade e tal agravo, né? Pode levar a uma perda auditiva com tal severidade. Esse calor pode levar a uma síncope, etc. e tal, que vai ser com tal severidade. Então, a severidade, que é isso que está faltando de ter relação ainda do médico com o engenheiro, é quem tem que falar qual que é a severidade? Meus amigos, é um médico, não é um engenheiro. O engenheiro informa o perigo. Eu informo qual que é a severidade desse, quais são os agravos que podem levar e qual a severidade. Olha, isso aqui pode levar a uma perda auditiva que é irreversível, pode levar à morte, ou pode não levar nada. Então, o PGR, antes de terminar, antes de classificar o risco, ele tem que informar a severidade dos agravos. Está lá no item 1.5.4.4.2. Isso é o médico que vai dizer. Ele informa essa severidade para o PGR. Em seguida, o PGR informa o risco, ou seja, ele vai classificar. Eu, engenheiro, sei qual a probabilidade, junto com a gravidade que o NR7 me falou, e eu informo os riscos a essa NR7, ok? Ambos, PGR e NR7, engenheiro e médico, verifica então se existe alguma inconsistência em tudo aquilo, ou se está ok. Está lá no item 7.5.5. Identificada a inconsistência, eu vou fazer. Médico do trabalho, eu vou fazer o meu PCMSO e vou passar a controlar esse trabalhador. E aí? E aí eu vou verificar. Está aparecendo doenças ocupacionais? Está aparecendo alteração nos meus exames laboratoriais? Ó, está aparecendo. Então eu tenho que informar isso agora ao meu engenheiro, que eu tenho que fazer, eu tenho a necessidade de reavaliar o PGR. Por quê? Porque não está dando certo. Alguma coisa está errando. Então, essa interface é de extrema importância entre o médico do trabalho e engenheiro. Meus amigos, temos que trabalhar juntos. Médicos, engenheiros, fisioterapeutas, ergonomistas, enfermeiros do trabalho. Para podermos cumprir, então, adequadamente o PDCA. Planejar, fazer, checar e avaliar. Então, eu tenho lá, a NR7 entra também ali na função de checar se está dando tudo certo. Por quê? Porque é esperado que eu não tenha doença do trabalho. Se eu tenho doença do trabalho, eu tenho que reavaliar meu PGR. Olha só que interessante. O PGR é físico, químico, biológico ou ergonômico? Tem ergonômico. Eu estou tendo um monte de problema lá de Lerdort na minha empresa. Estou tendo um monte de problema. Eu tenho que informar isso no PGR. Eu comento trabalho sobre obrigado a informar o PGR. Olha, esses riscos aqui de postura, tal, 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 tá dando problema. Estou tendo funcionário adoentado. Temos que tomar condutas e aí colocar no plano de ação. O que que diz o PCMSO? Eu tenho que rastrear precocemente os agravos da saúde. Eu preciso detectar possíveis exposições excessivas a agentes nocivos. Cabe ao médico definir a aptidão de cada empregado para exercer suas funções ou tarefas determinadas. Subsidiário e o monitoramento da eficácia das medidas de prevenção, que é aquilo que nós falamos do PGR. Subsidiar análise epidemiológica, eu tenho que informar isso para o PGR. Como é que estão os dados epidemiológicos na minha empresa? Subsidiar decisões sobre o afastamento do trabalho e o encaminhamento à Previdência Social, bem como notificar os agravos à saúde. Acompanhar o empregado cujo estado de saúde possa ser especialmente afetado pelos riscos ocupacionais. Subsidiar a previdência social nas ações de reabilitação profissional. Subsidiar a reabilitação e controlar a imunização ativa dos empregados relacionadas estas aos riscos ocupacionais. O PCMSO deverá descrever os agravos à saúde relacionados aos riscos ocupacionais identificados no PGR, incluindo os riscos ergonômicos, tem que estar lá no meu PCMSO. Tem que estar lá no meu ASO. Então, deverá constar no ASO, além dos riscos físicos, químicos e biológicos, os chamados riscos ergonômicos, biomecânicos, cognitivos e psicossociais, e subsidiar o encaminhamento e reabilitação e adaptação da Previdência Social. Olha que importante a nova NR7. Elaborar o um relatório analítico, não é mais aquele relatório lá que tinha na NR7 antiga, né?
é o RENA, onde eu vou avaliar a incidência e prevalência de doenças relacionadas ao trabalho. Isso agora, pessoal, nós estamos agora indo 2022, no final do ano, que eu tenho que entregar a incidência e prevalência das doenças e informar quais as doenças ocupacionais ocorridas, informar as CATs que eu emiti. Eu tenho que ter tudo isso agora para o ano que vem, informar sobre o que aconteceu no ano de 2022. No meu PCMSO, eu tenho que avaliar, incluir a avaliação do estado de saúde de empregados em situações críticas, que são definidas por norma. Por exemplo, eu tenho que ter avaliações especiais para pessoas que estão relacionadas ao trabalho em altura, espaço confinado, motoristas profissionais, setor de aviação, trabalhos com exposição à eletricidade, armas de fogo, condições hiperbáricas, radiações ionizantes, substâncias cancerígenas. E essas são situações especiais que eu tenho que estar previsto lá no meu PCMSO. A aptidão que eu vou colocar no meu ASO para atividades específicas. Então, tem três tipos de atividades que são obrigatórias a serem colocadas no ASO aptidão. A NR35, que vai falar 35.4.1.2.1, aptidão para o trabalho em altura. A NR33, que vai falar que eu tenho que ser colocar no meu ASO aptidão para o trabalho em espaço confinado. E o NR7, anexo 5, informação sobre aptidão e inaptidão para atividade com exposição a radiação ou anel radioativo. Deverá estar consignada no ASO do empregado. A organização deve garantir, então, que o programa de conservação de controle médico e saúde ocupacional contenha o planejamento dos exames médicos clínicos e complementares e contenha critérios de interpretação e planejamento. Não estou vendo isso ainda no seu PCMSO. Que assim, eu tenho um risco ruído, deu uma alteração na audiometria, qual a conduta que eu vou tomar? Eu tenho que escrever, eu tenho que avaliar, abrir a CAT, mandar para o otorrino, parará, parará, eu tenho que ter o planejamento de conduta. Eu tenho uma pessoa que está exposta a um risco de postura estática de ombro. Se ele tiver uma tendinite de ombro, que conduta eu vou tomar? Vou fazer um ultrassom, se ele tiver uma dor no ombro, vou fazer um ultrassom, vou mandar para o ortopedista, vou mandar operar. Planejamento das condutas está previsto na NR7. Meus amigos, vocês vão ter que pedir o um aumento de salário, porque tudo isso você vai ser cobrado. Você vai ser cobrado futuramente, ou pela Delegacia Regional do Trabalho, ou você vai ser cobrado pelo Ministério Público do Trabalho, se você está realmente fazendo o que é determinado pelo PCMSO. Mudança que houve na nova NR7 eu tenho que ter lá o admissional, demissional, retorno ao trabalho, etc. Mas eu tenho a mudança de risco ocupacional. Eu não tenho mais exame de mudança de função. Eu tenho que ter exame de mudança de risco. E o ASO tem que estar contendo apto ou inapto. O que que isso quer dizer? Olha só, vou dar um exemplo aqui para vocês. Tá lá no meu risco ergonômico. Eu tenho risco ergonômico porque o cara trabalha com risco para uma. Ele trabalha numa função X, exposto a ruído e risco ergonômico. Ele tem um problema do ombro e vai para o INSS. Depois de 6 meses, ele tem alta do INSS, onde ele não pode mais trabalhar com risco para ombro. Eu não posso manter o cara, o meu PGR, com aquela mesma função, risco ruído e risco ergonômico, e colocar lá apto com restrição. Não existe mais apto com restrição, esse é meu entendimento. Eu tenho que fazer um ASO de mudança de função, onde ele vai para uma função em que ele não tem mais o risco ergonômico. Veja bem, se você disse que ele está restrito para risco ergonômico, você tem que mudar ele de risco. Tá certo? Então você obrigatoriamente vai ter que documentar no seu PGR, no seu prontuário, do seu trabalhador, que você mudou ele de risco. Então, no meu entendimento, nós não vamos mais falar de atestados de apto com restrição. Uma mudança interessante da NR7 nova é que os exames que estão previstos lá têm exames semestrais para serem realizados, né? Então o cara entra em janeiro, exames, por exemplo, exposição ao produto químico. O cara entra em janeiro, aí ele faz de 6 em 6 meses. Pro chumbo, faz janeiro, junho, ou colinesterase, janeiro, junho, etc. Mas a exposição dele não é em janeiro e nem em junho. A exposição dele é em abril e agosto. Então, os exames têm que ser feitos na época da exposição do risco. Então, eles têm que ser antecipados ou postergados em até 45 dias
a critério deste médico responsável, mediante uma justificativa técnica, a fim de que sejam realizados em situações mais representativas da exposição do empregado ao agente. Ok? Para as atividades realizadas de forma sazonal, a periodicidade constante pode ser anual, desde que realizada em concomitância com o período de execução da atividade. Não adianta nada fazer uma colinesterase no mês que faz 60 dias que ele não está exposto a inseticida. Vai dar normal. Olha que dado interessante também. No exame admissional, a critério do médico responsável, poderão ser aceitos os exames complementares realizados nos 90 dias anteriores. Por exemplo, o cara fez uma audiometria, saiu da empresa A, foi para a empresa B e fez uma audiometria na empresa A. Outro dado importante, meus amigos, que existem dois exames que são obrigados a entregar cópia ao trabalhador. A sequência do hemograma, para aqueles que estão expostos aí a benzeno e radiações ionizantes, né? E a audiometria. A audiometria é obrigada a entregar uma cópia ao trabalhador. Então, se ele chegar com uma cópia da audiometria realizada menos de 90 dias na empresa B, a empresa B não precisa fazer. Pode utilizar essa cópia deste exame. Quando forem realizados exames complementares sem que tenha ocorrido exame clínico, por exemplo, esses semestrais, a organização emitirá só aí um recibo de entrega do exame quando o recibo for fornecido para o empregado em e-mail quando solicitado. Sendo verificada a possibilidade, vou ler aqui para vocês, a possibilidade de uma exposição excessiva a agentes listados no quadro 1 do anexo 1 da NR, o médico responsável pelo PCMSO deve informar os fatos ao PGR para reavaliação dos riscos. É aquilo que a gente está falando, é interface NR7-PGR. O cara está fazendo lá, o engenheiro está fazendo o acompanhamento dos riscos, mediu quantitativamente, fez os EPCs, entregou EPIs, etc. E o médico do trabalho identifica que mesmo que ele está fazendo, está tendo alteração no exame, eu tenho que informar para o engenheiro. Olha, alguma coisa nós vamos ter que estar mudando, né? Porque não está sendo efetivo as nossas medidas de proteção. Quando constatada a ocorrência ou agravamento de uma doença relacionada ao trabalho ou alteração que revele disfunção orgânica, por meio de exames complementares, etc., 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 emitir a CAT, afastar o empregado da situação de risco, encaminhar à Previdência Social se for necessário e reavaliar os riscos e as medidas de prevenção que estão lá no PGR. Tudo isso que a gente está falando. E o médico responsável deve avaliar a necessidade de realização nos outros empregados. Então, se eu tenho lá, são 10 empregados, eu faço em dois, está alterado, opa, deixa eu reavaliar nos outros 8, porque pode estar acontecendo um problema com eles também. Lembrar aos médicos do trabalho a questão de guarda dos prontuários ocupacionais, né? Ela é no mínimo 20 anos após o desligamento, exceto no caso de previsão diversa. Então, no mínimo 20 anos, mas exposição a substâncias cancerígenas, 40 anos, exposição a radiações ionizantes, no mínimo 30 anos. Então, eu tenho que guardar prontuário 20 anos, mais exposto a cancerígeno, 40 anos. Radiação ionizante é cancerígena, então não é 30, é 40 anos. Então eu vou ter que guardar este prontuário médico. Por fim, o médico responsável pelo PCMSO deve elaborar então um relatório analítico no programa anualmente, considerando aí então a data de início do relatório. Esse relatório analítico é de extrema importância, já comentei sobre ele, avaliar a incidência e prevalência das doenças relacionadas ao trabalho. Informar o número e tipo de eventos de doenças que foram emitidas CADs, análise comparativa com o ano do relatório anterior e discussão sobre as variações do resultado. Isso aqui é de extrema importância e, meus amigos e amigas, será efetivamente a Delegacia Regional do Trabalho vai pedir para você comprovar isso. Vocês podem ter certeza. As DRTs, o Ministério Público do Trabalho, com certeza irá cobrar de vocês, médicos do trabalho, se efetivamente vocês estão realizando tudo isso. Muito bem. Era isso que eu queria falar para vocês. O dado mais importante aí é esta relação, essa interface nossa, dos médicos do trabalho, com engenheiros do trabalho, com fisioterapeutas, etc. Isso é que nós temos que estar cada vez mais juntos, cada vez mais unidos.
cada um colocando as suas posições, para que ocorra aí uma melhoria cada vez melhor das condições da saúde do trabalhador e que efetivamente nós passamos a fazer a gestão da saúde do trabalhador e não só meros documentos cartoriais. Sinto que cada vez mais as empresas vão valorizar a profissão dos médicos do trabalho, engenheiros, etc. Ok? Pessoal, obrigado então. Vão lá no site do Instituto Imersão, vejam as nossas aulas que nós temos lá de ergonomia, as nossas apostilas, fundamentos da prova pericial, de NR1, de NR7. Tem muita coisa legal lá. Leia no nosso blog do Instituto Imersão, tem muita coisa interessante para ler lá também com vocês. Tá bom? Muito obrigado, até a próxima!